novo consultor independente Herbalife! Seja muito bem-vindo à nossa Academia de Excelência. Se você está assistindo esse vídeo, é porque tomou a decisão de ser um consultor independente de sucesso e busca realizar os seus planos e sonhos, não é verdade? Então você está no lugar certo. Para começar, é muito importante que você entenda e se sinta seguro em relação ao modelo de negócio Herbalife Nutrition, que é o da venda direta multinível. Mas você sabe o que é isso? Para tirar todas as suas dúvidas, vamos ver agora um vídeo da Associação Brasileira de Empresas de Vendas Diretas. Preste muita atenção! Olá, somos a ABEVD, a Associação Brasileira de Empresas de Vendas Diretas, e nesse vídeo vamos te explicar o que é vendas diretas e uma de suas variações, o modelo multinível. Com mais de 100 anos de tradição e presente em mais de 100 países, a venda direta é um canal de distribuição baseado no contrato pessoal entre revendedores e consumidores. Ela movimenta produtos e serviços do fabricante para o consumidor final, através de uma rede de revendedores autônomos. Hoje, no Brasil, a venda direta cria oportunidades para mais de 4 milhões de pessoas e movimenta anualmente mais de 14 bilhões de dólares. Segundo dados da WFDSA, a qual a ABEVD é associada, o Brasil é o quarto maior mercado do mundo, atrás apenas dos Estados Unidos, Japão e China. No modelo multinível, além dos revendedores obterem lucro na revenda de produtos, é possível construir organizações de vendas tendo um percentual de ganhos a cada venda, oferecendo a mesma oportunidade a todos. Os ganhos são proporcionais ao esforço de cada um. Todo esse processo gera e recolhe impostos e tem a garantia de devolução ou desistência do negócio. Com a venda direta, você tem um mundo de oportunidades. Saiba mais sobre vendas diretas e tenha acesso à lista de empresas associadas em www.abevd.org.br. Agora que você já entende o nosso modelo de negócio, é importante que você conheça as garantias padrão ouro, um dos nossos diferenciais e que traz mais segurança para você. Vamos conhecê-las? Para iniciar o seu próprio negócio, a Herbalife Nutrition assegura um baixo custo, sem a exigência de um valor mínimo para fazer os seus pedidos. Temos também a garantia de reembolso, que em caso de desistência no prazo de 90 dias após a assinatura do contrato, garante o reembolso do custo do kit Herbalife Nutrition adquirido por você, novo consultor independente. Além disso, se o contrato for cancelado por qualquer motivo, garantimos também o reembolso de 100% do gasto com a compra de produtos e mais o frete da devolução de todos os produtos não vendidos comprados nos últimos 12 meses. Nós fornecemos expectativas realistas da oportunidade de negócio e do esforço necessário para todos os níveis, com informações claras, precisas e oportunas para os futuros consultores independentes em relação ao potencial de renda em nossa declaração de ganho médio bruto. Temos diretrizes sólidas de afirmações sobre o produto e a oportunidade de negócio. Definimos claramente o benefício de cada produto e o método apropriado de usá-lo diretamente no rótulo. Queremos ter certeza absoluta de que os produtos certos sejam consumidos de maneira correta para atingir os resultados esperados. Isso porque acreditamos na parceria da empresa com os consultores independentes e queremos que a experiência Herbalife Nutrition seja segura e positiva para você. Para saber mais sobre as garantias padrão ouro, acesse os materiais do kit do consultor independente Herbalife. Além das garantias padrão ouro, você contará também com promoções que irão alavancar as suas vendas, além de possibilitar qualificações para ganhar brindes exclusivos, participar das viagens de incentivo, eventos de treinamento e reconhecimentos maravilhosos como a Extravaganza. Para saber mais, acesse este site, eventos-e-promo-herbalife.com. Outra vantagem importante para o seu desenvolvimento são os nossos diferentes canais de treinamentos, que possibilitam que você participe gratuitamente de formações exclusivas, especialmente desenvolvidas por nossos líderes de sucesso. Mas lembre-se,
Os nossos treinamentos servem para complementar o sistema de treinamento da organização a que você está conectado. Fique atento e seja um participante ativo! Bom, nesse momento você pode se perguntar, mas como ser um consultor independente Herbalife de sucesso? Vamos pensar juntos? Sabe aquela pessoa proativa que passa confiança para os seus clientes com um atendimento diferenciado? Que conhece bem os produtos que vende, que é um exemplo de inspiração para as pessoas ao seu redor e que oferece produtos adequados para cada necessidade? E além de tudo isso, sabe fazer um acompanhamento cuidadoso no pós-venda, comemorando cada conquista de seu cliente? Você gostaria de ser atendido por esse consultor? Eu tenho certeza que sim! E para que você se torne esse super profissional de vendas, a Academia de Excelência Herbalife preparou uma trilha de aprendizagem especial para você. E ao final de cada módulo, você receberá o seu certificado de participação. Lembre-se, como se trata de uma trilha de aprendizado, seguir a sequência de conteúdos é muito importante, combinado? Bons estudos e muito sucesso!